Naturalmente, o vinho potencia esta descontração. Normalmente é assim. Bom, este é um harmónio, é o avô da concertina diatónica. Era um instrumento que, não tendo origem cultural, foram os alemães que mais exportaram para o mundo inteiro este tipo de instrumento. Quando chegaram a Portugal, rapidamente substituíram os cordofones, as violas, concretamente a viola braguesa, a campanissa, a beiroa, porque estes instrumentos tinham mais notas, faziam mais acordes, faziam mais harmonias e rapidamente substituíram os velhos cordofones tradicionais portugueses. No entanto, o povo tomou conta destes instrumentos e recriou as melodias que cantava nestes instrumentos. Vou tocar aqui um baile que se fazia nos montes do Alentejo, um tema dançado que se chamava Catrapeado. Podem dançar, é fácil. É o maravilhoso. Ei, vamos balhar aí. Yeah.